Eu também sou mineiro, uai! É uma satisfação voltar a essa terra onde eu consegui, graças ao nosso bom Deus, uma segunda vida. Tenho Minas no mais alto conselho. Um estado próspero, rico e com uma gente maravilhosa. Não tem prazer maior do que andar por esse Brasil e cada vez mais vemos as cores verde e amarela. A vocação do nosso povo é a liberdade. É o progresso, é a ordem e a disciplina. Como é bom ser brasileiro. Nenhum país do mundo tem o que nós temos. O que precisamos, então, para sermos uma grande nação? As boas escolhas por parte de vocês. E nós temos certeza que nos momentos decisivos, vocês se farão presentes. E construirão, continuando construindo então o futuro dessa nossa nação. O evento aqui é privado, não é público, mas esse povo é maravilhoso. Eu só tenho a agradecer a vocês a missão de estar à frente do executivo, que com toda certeza vem do nosso Criador. Fazemos o máximo pelo nosso Brasil. Enfrentamos uma pandemia, uma seca, uma guerra lá fora. Consequências para todo mundo, em especial na questão humanitária e também econômica. Vencemos obstáculos. O Brasil é uma referência para o mundo, graças às políticas que adotamos, pegando o norte dado pela nossa população. Como disse agora há pouco, quem me antecedeu? Estamos partindo para a gasolina mais barata do mundo. O mundo todo vem sofrendo com os combustíveis. O Brasil já saiu dessa crise. O Brasil é um país que é bem relacionado com o mundo todo. As nossas políticas são de conhecimento de todos vocês. Dizer a vocês, o que eu mais quero é quando entregar o comando dessa nação, entregá-la de uma maneira bem melhor, muito melhor do que eu recebi em 2019.